Eu estou aqui recebendo o Thiago Peixoto, que agora tem novidade, né? Nós estamos em julho. Você tá com me empresta o microfone aqui, Samuel, obrigada. Estamos em julho, férias. E a galera aqui de Teresina sempre gosta de ir ao litoral em julho. E a gente está com a novidade agora, né? Porque a partir da próxima semana, os turistas que forem conferir o nosso litoral vão poder curtir a Casa de Verão Barra Mares, né, Thiago? Me fala o que é esse projeto. Bom, em primeiro lugar, boa tarde. A gente resolveu unir o útil ao agradável. As pessoas, já é uma tradição, como você mesmo falou, costumam se dirigir ao litoral nessa época do ano. Só que além do entretenimento, além da música, enfim, daquilo que as pessoas já buscam no sentido da diversão, a gente resolveu unir várias coisas. Associar isso ao esporte, associar ao empreendedorismo e associar às iniciativas culturais. Então a Casa de Verão Barra Mares é mais do que uma barraca de praia. Ela vai funcionar como uma barraca de praia, mas vai abrigar todos esses elementos que compõem esses aspectos multiculturais e pluralísticos da história. Bacana. E todos os dias, a partir do dia... A partir do dia 13. Do dia 13, o próximo sábado. Próximo sábado, baixou o sol, começa a música. Ah, tá certo. Já tem algumas atrações confirmadas aí pra você adiantar pra galera? Já, sim. Pessoal do litoral, Cabeça Ativa, Teófilo, Áudio Garagem, já tá todo mundo confirmado. Aqui de Teresina tem Mary Jane, tem Radiola de Roá, tem Talvez... Eu não sei, não vou falar ainda não, porque vai que cria uma expectativa. Fala com o teu marido, de repente a gente conversa e então já tá tudo certo. É, foi, tô sabendo aí. Ai, que bacana, gente, que bom. Então, a galera de casa, ó, tá indo pro litoral, amanhã tô indo pra Barra Grande. Se encontra lá. A gente se encontra lá, mas vou fazer uma forcinha pra dar uma passada lá nesse final de semana que vai rolar a casa de verão, porque eu tenho certeza que vai ser show. Todos os dias, muitas atrações. Além, como você falou, esporte, gastronomia, enfim, ótima opção. Sem dúvida, slackline, futebol, tudo isso vai ter uma tenda montada para a galera se divertir e vários estandes de várias empresas, inclusive do artesanato local, mostrando seu trabalho para os turistas de Teresina e de outros estados. Bacana, Thiago. Então fica aí o convite para a galera, viu? Obrigada pela sua presença. Tá certo? Agora, galera de casa...